torneira pingando, não pode! Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água bom para o nosso planeta. Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água bom para o nosso planeta. Elmo, adoro escovar os dentes. Elmo, é importante cuidar dos nossos dentes, mas cuidar da água também é. Como Elmo pode fazer isso? É só fechar a torneira enquanto escova os dentes. Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água é bom para o nosso planeta. Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água é bom para o nosso planeta. Hora de lavar minha bicicleta! Well, é legal cuidar das nossas coisas, mas cuidar do meio ambiente também é importante. Mas como eu posso fazer isso? Comece economizando água. É só usar um balde ao invés da mangueira. Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água bom para o nosso planeta. Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água é bom para o nosso planeta. Cadê meu sabonete? Minha adora tomar banho. Come, come! É mesmo importante cuidar da nossa higiene, mas tão importante quanto isso é economizar água do nosso planeta. Como mim pode fazer isso? É fácil! Tome banhos rápidos para economizar água! Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água é bom para o nosso planeta. Tão importante quanto cuidar da gente e das nossas coisas é cuidar dos recursos naturais, economizar água é bom para o nosso planeta. Agora mim vai tomar banho rapidão. Eita! Elmo e Del cuidaram tão bem das plantinhas da vila, mas mesmo assim, essa daqui ficou amarelada e menor. Puxa, Elmo, é verdade! E a gente cuidou tão bem da plantinha, né? A gente regou e até adubou com a ajuda da sua mãe. Será que tá faltando alguma coisa? Eita, se as plantinhas pudessem falar, não é mesmo? Espera! Já sei quem pode ajudar! Del, vamos chamar a Web? Chame a Web com a gente! Web! Online e conectada. Webzinha! Será que você pode ajudar a gente a salvar essa plantinha que está tão amarela e tristinha? Acho que eu tenho o portal perfeito para isso. Estão prontos? Sim! Vamos viajar! Na internet, dá para pesquisar e aprender tanta coisa, incluindo como cuidar das árvores, plantas e flores. E ainda é possível aprender com vídeos de experimentos, como esse aqui. De um lado, deixaram um vaso de planta na luz do sol e do outro, um vaso de planta na sombra, sem a luz do sol. Qual diferença vocês conseguem perceber? Eita! A plantinha que ficou sem sol tá amarelada e triste, como essa aqui da vila. E a que está no sol está bem verdinha e saudável. Isso aí! Hora de desconectar. Obrigado, Web! Elmo e Del lembraram de regar, de adubar, mas esqueceram aquela plantinha na sombra. Prontinho, amiguinha! Agora você tem bastante sol para crescer forte! Assistir experiências na internet pode ser uma boa oportunidade para aprender a cuidar do meio ambiente. Mas sempre lembre de fazer as suas pesquisas na companhia de um adulto de confiança. O desafio
Excelente ideia! Podem reutilizar materiais para fazermos um brinquedo, uma peça de arte ou um instrumento. Vou pegar um cesto para colocarmos o que vocês acharem. Mas que tipo de material Elmo e Lily podem reutilizar? Olá, todo mundo! Que pergunta inteligente! Vamos jogar e descobrir a resposta? Como a gente veio parar em um game? Bem-vindos ao Desafio do Elmo! Hoje com o jogo Reutilizando Materiais. E os participantes são Elmo, Lily e você! Para vencerem este desafio, escolham quais materiais podem reutilizar para fazerem um brinquedo, uma peça de arte e um instrumento. Suas opções são uma casca de banana, uma garrafa plástica, uma caixa de papelão, copos plásticos. Vocês têm 30 segundos. Valendo! O que Elmo pode reutilizar? Elmo sabe! A caixa de papelão pode ser reutilizada para fazer um carro de brinquedo. Estupenda resposta! E correta! O que mais pode ser reutilizado? Vamos ver! A gente pode fazer uma peça de arte pintando essa garrafa plástica e a transformando em um vaso. Isso é incrível! Mas alguma coisa pode ser reutilizada? Elmo e Lily podem reutilizar a casca de banana? Elmo, uma casca de banana não pode ser reutilizada. Talvez você possa nos ajudar a encontrar o que a gente pode reutilizar. Nós podemos reutilizar os copos para fazer um chocalho. Vocês conseguiram! Encontraram coisas que podemos reutilizar para fazer um brinquedo, uma peça de arte e um instrumento. Vamos limpar esses materiais para podermos reutilizá-los. Obrigado por jogarem com seu amigo fofo e peludo Grover! Uau! Olhem todas as coisas maravilhosas que vocês fizeram reutilizando materiais. Sim! É o que minha mãe sempre diz. Reutilizando materiais, a gente ajuda a manter o planeta limpo e se diverte ao mesmo tempo. Ha, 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 ha. Nossa turma tem muitas ideias. Tesoura, papelão e giz. Reutilizando coisas velhas, o planeta fica feliz. A gente tem um plano incrível, fazendo junto vai funcionar. Reutilizando coisas é possível, brinquedos novos vamos criar. Brinquedos novos vamos criar. Brinquedos novos vamos criar. Elmo trouxe uma caixa de papelão. Eu trouxe garrafas plásticas. Quem trouxe as tampinhas? Vamos fazer um foguete e viajar pra lua! Nossa turma tem muitas ideias. Tesoura, papelão e giz. Reutilizando coisas velhas, o planeta fica feliz. A gente tem um plano incrível, fazendo junto vai funcionar. Reutilizando coisas é possível, brinquedos novos vamos criar. Brinquedos novos vamos criar. Brinquedos novos vamos criar. Elmo trouxe papéis de rascunho. Eu trouxe revistas velhas pra recortar. Eu trouxe copinhos plásticos. Vamos fazer um foguete e viajar pra lua. A gente tinha um plano incrível, fazendo juntos funcionou. Reutilizando coisas foi possível, brinquedos novos a gente criou. Nossa turma tem muitas ideias. Tesoura, papelão e giz. Reutilizando coisas velhas, o planeta ficou feliz. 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 Xinga, xinga, pula, pula. Xinga, xinga, pula, pula. Peraí. Eu quero aprender mais sobre animais selvagens. Nós somos animais selvagens? É verdade. Elmo pode conversar com animais selvagens. Um de cada vez, um de cada vez. Elmo não consegue ouvir. Elmo não consegue ouvir.
Puxa vida, calmem aí, turma. Parecem até um bando de animais selvagens. Nós somos animais selvagens. Bom, o que você quer saber sobre animais selvagens, Elmo? Não. O que os animais selvagens comem? Onde vocês estão indo? Onde eles foram? Comer! Só de pensar em comida já ficaram com fome. Mas o que é que eles comem? Se não me falha a memória, cada animal selvagem tem a sua alimentação. O que vocês, elefantes, comem? Bom, eu me alimento de ramos e folhas. Assim que nem o koala. Mas eu não sou tão exigente feito o koala. Eles só comem folhas de eucalipto, entendeu? E mais algum animal selvagem come folhas? Ora, claro! Tem o urso panda, por exemplo. Ele come folhas e brotos de bambu. Olha lá! A Dorothy tá imaginando o Elmo como um urso panda. Elmo é um panda. Alguns animais selvagens comem insetos, como o orictéropo. Eles têm focinhos compridos para farejar insetos. Elmo é um orictéropo e tem orgulho. Elmo é um orictéropo e é feliz. Ai, não. Lá se vai o almoço do Elmo orictéropo. Ah, não tem de quê, Elmo? Elmo adora animais selvagens e a Dorothy também. E é por isso que a Dorothy quer que a gente cante a canção dos animais selvagens. Vamos lá! Som na casa! Animais, animais, animais selvagens. Todo mundo! Animais, animais, animais selvagens. Animais, animais, animais selvagens. Animais, animais, animais selvagens. Mandem tchau, Dorothy! Mandem tchau, animais selvagens! Oi, eu sou a Adivinha Bel. E eu sou o Garibaldo. Bem-vindos à Vila Sésamo. O Garibaldo vai pensar e eu vou adivinhar. Atenção, concentração e adivinhação. Muito bem, Bel. Me diga, adivinha, Bel, você quer que eu pense em que tipo de coisa? A Adivinha Bel quer que o Garibaldo pense hoje em 3 coisas do mar. 3 coisas do mar, 3 coisas do mar. A primeira é uma baleia. A baleia! Muito bem, Garibaldo. Continue. Muito bem. Outra coisa. Uma estrela do mar. A estrela do mar. Mais uma coisa, Garibaldo. Mais uma coisa. Agora 3 coisas, não é? Já sei! Um tubarão. Oh, a baleia, a estrela do mar e o tubarão. Agora escolha uma das 3 coisas do mar que você pensou e não me conte, Garibaldo. Adivinha, Bel, vai adivinhar. Muito bem. Vamos escolher. Eu escolhi. Eu já escolhi, sabe? Mas eu escolhi o tubarão. Não conte nada para ela. Eu aposto como a Adivinha Bel não vai descobrir, mas eu já escolhi. Pelas barbas do camarão, eu vou mergulhar na adivinhação. Eu estou adivinhando. Eu vou adivinhar. O que você pensou? Tem braços. Não tem braços, Adivinha Bel.
Isso mesmo que eu pensei. Não tem. Certo. Estou quase adivinhando. Garibaldo, o que você pensou tem boca e olhos? Tem boca e olhos. Puxa, ela está mesmo adivinhando. Fácil! A baleia e o tubarão têm boca e olhos. O que foi que você disse, Bel? Garibaldo, o que você pensou é um bicho que esguicha água. Não é um bicho que esguicha água, Bel. Impressionante, Garibaldo. Foi exatamente o que eu pensei. Esse bicho não esguicha água. Estou adivinhando. Adivinhei! Você pensou no tubarão. Você acertou, Bel. Eu pensei mesmo num tubarão. Puxa, incrível. Seres do planeta Terra. A adivinha Bel jamais erra. Muito bom mesmo, Bel. Você é fantástica. A Dorothy anda pensando em flores, em plantas e também em árvores. Tá. Dorothy diz que as plantas precisam de água para crescer. Que foi? Quem mais? Tá certo. Dorothy tem uma pergunta. Como você dá água para uma planta? Excelente pergunta, Dorothy. Vamos perguntar ao Sr. Nunes. Sr. Nunes! O que você tá... O Rolo tá aprontando. Por favor, Rolo, por favor. Obrigada. Olha, meu irmão do Sr. Nunes, o Sr. Nunes. Sr. Nunes. Sr. Nunes, como você dá água para uma planta? Como o senhor dá comida para uma planta, Sr. Nunes? Ele está pensando. O que vai fazer com esse copo, Sr. Nunes? Sr. Nunes, o que o senhor está fazendo? Por que está colocando água no copo? Não, Sr. Nunes. Por que está bebendo a água? Não é para beber, é para dar para a planta. Dê para a planta, Sr. Nunes. É para dar para a planta. Sr. Nunes estava com sede. Ele estava com sede, mas a planta sente sede também, Sr. Nunes. Dê água para a planta. Dê água para a planta. E o Sr. Nunes está com sede de novo, né? O que está fazendo? Não, Sr. Nunes. As plantas não bebem água assim, não. Tente outra coisa. Um canudo? Para que serve o canudo? Senhor Nunes, plantas não bebem de canudo. Sr. Nunes, elas também não bebem de canudo. Tem que derramar. É uma planta. É só derramar água, derrame a água. Planta. Não, Senhor Nunes. Não, no chão não. Uma planta, Sr. Nunes. Você vai conseguir. Nós acreditamos no senhor. Derrame. O Sr. Nunes está molhando a planta. Agora a planta está molhando o Sr. Nunes. Ele está encharcado. Tá na hora da yoga dos monstros. Vamos nos aquecer. Prontos? Dancem no ritmo da música. Quando a música parar, congelem como uma estátua. Estátua! Podem relaxar. Agora estamos prontos para yoga. Hoje, vamos fazer a postura da planta. Abracem os joelhos e se encolham como uma sementinha. Braços para dentro. Todas as plantas começam a vida como sementinhas. Lá vem a chuva. Não precisa de guarda-chuva, Groover. As sementinhas precisam de água para crescerem e ficarem grandes e fortes. Vamos nos preparar para crescer. Levantem devagar como uma plantinha brotando de uma semente. Bom dia, luz do dia. Também não precisa de óculos de sol, Groover. As plantas também precisam de sol para crescer.
Estiquem os braços como se fossem folhinhas em busca da luz do sol. Vocês fizeram a postura da planta. Muito bem, monstrinhos. O desafio do Elmo. Mim vai ganhar a corrida. Bibi. Olha, Champ, Elmo quer um carrinho como esse do Come Come. Tive uma ideia! Acho que a gente consegue criar nosso próprio carrinho se a gente tiver um plano. Como Elmo e Champ que podem se planejar para fazer um carrinho? Bebê! Fofo! Ótima pergunta! Vamos descobrir! Bem-vindos ao Desafio do Elmo! Hoje, com o jogo Parece um Plano Bom! E os participantes são Elmo, Champ e você! Para vencerem este desafio, precisam colocar na sequência correta as etapas para construírem um carrinho de brinquedo! Qual o primeiro passo do plano para construírem um carrinho de brinquedo? Pintar e colar as peças, procurar materiais que podemos reutilizar, desenhar um carro para ver as peças que precisamos. Vocês têm 30 segundos para isso. Valendo! Temos que descobrir quais peças vamos precisar. Eu sei! Primeiro temos que desenhar o carrinho. Correto! Qual é o segundo passo do seu plano? Em segundo, Elmo e Champ que vão procurar materiais velhos que podem ser reutilizados. Correto de novo! Isso significa que a terceira etapa do plano é... Colar as partes e pintar o carrinho. Conseguiram! Vocês fizeram um plano para construir um carro de brinquedo. Obrigado por jogarem comigo, o seu velho amigo Grover. Carro legal. É como minha mãe sempre diz. Planejando, a gente reaproveita os materiais e faz um brinquedo legal. Agora eu preciso correr. Ha! Ha! Ou também posso ir andando. Tanto faz. Oi, pessoal! Esse é o Mundo de Elmo. E Elmo está muito feliz de ver vocês. E a Dorothy também. Fala oi, Dorothy. Adivinha o que Elmo está pensando hoje? Oh, e um tigre e um urso! Nossa, que coisa! E macacos, né? Você já adivinhou? Não? Tudo bem, então vamos de novo. Animais selvagens! É isso mesmo, animais selvagens! Pequenas Aventureiras. O mistério da planta que não florescia. 1, 2, 3, 4. Muito bem! Você já tem 4 florzinhas e você não tem nenhuma. Ai. Por que será que dessas 2 plantas iguais que deram de presente pra Lola, só uma floresceu e a outra não? Lola cuidou igualzinho delas e não entende o que aconteceu. Isso é um grande mistério. Oi, Lola! Oi! Eu ouvi alguém precisando de ajuda? Eu gosto muito de resolver problemas. Eu posso ajudar? Ah, obrigada, Abby. Mas isso aqui não é exatamente um problema, mas sim um grande mistério. A Lola disse um grande mistério? Sim. Isso me parece muito divertido. Que tipo de mistério é? É um mistério floral. Porque a Lola tem 2 plantas iguais e cuida igual das 2. E ela gosta muito das 2, mas só uma deu flores e a outra não.
Que estranho. Nós vamos precisar dos nossos poderes de observação para resolver isso. Ah, tá bom. Que minha amiga Varinha nos ajude a examinar essa plantinha. Eddie, eu acho que esse não é o instrumento certo. Ai, que divertido. Muito bem, agora sim. Com esta lupa, vamos poder ver as duas plantinhas bem de pertinho. Tudo bem. Vamos ver. Com licença. Claro, tudo bem. Uau! Uau! O que você viu de tão interessante? Realmente, uma das plantas floresceu e a outra não. Isso é verdade. Mas isso já tínhamos notado. E essas duas plantinhas estão no sol. Sim, isso é muito importante, é mesmo. Sim. As plantas precisam de muita luz do sol para crescerem fortes e saudáveis. Ei, espere um pouco. Se as duas plantas estão no sol e recebendo luz do sol bastante, o que é que está faltando? Puxa, nós vamos ter que usar o poder da investigação para responder a esta pergunta. Muito bem, mas então... Lola, me diga. Você tem certeza de que deu os mesmos cuidados para essas duas plantinhas? Sim. A Lola canta para as duas. Ela tira as folhas secas das duas. E ela também rega as duas plantas. Todos os dias. Bom, mas a terra da planta que não está florescendo parece estar muito seca. E as folhas dela também. Sim, isso é verdade. Então, agora mesmo eu vou lá e eu vou colocar um pouquinho mais de água nessa plantinha aqui. Esperem aqui. Esperem. Sim. Aqui está, vejam só. A Lola tem esses dois regadores. Com o mais estreito, ela sempre rega essa plantinha. E com este mais largo, ela rega este outro vaso com as flores. E você coloca a mesma quantidade de água? Sim. A Lola toma cuidado para que tenha sempre a mesma quantidade de água. É só olhar o nível de água para ver. Lola, a quantidade de água muda dependendo do formato do recipiente em que ela está. É sério? Não, acho que a Lola não entendeu isso. Vamos analisar essa situação para tentar encontrar uma explicação. Sim, vamos ver. Que minha varinha encantadora nos traga uma jarra medidora. Com esta jarra, vamos poder medir a quantidade de água que tem nos dois recipientes. Vamos começar pelo regador mais estreito. Aí está a marca do nível da água. Vamos regar a plantinha e analisar o outro regador. A linha vermelha mostra o nível de água do regador mais estreito. E a verde o do regador mais largo. Viu, Lola? A quantidade de água que cabe no regador mais largo é maior do que a que cabe no regador mais estreito. Isso mesmo. Sim, é verdade, mas... é que a Lola colocou o mesmo nível de água nos dois regadores. Sim, mas o mesmo nível de água não quer dizer a mesma quantidade, Lola. Para você entender, vamos fazer mais uma experiência. Que legal! Agora, nós vamos contar os copos d'água que são necessários para encher cada um dos regadores até este nível. 1, 2... Sim, com 2 copos de água, nós enchemos o regador mais estreito até o nível marcado. Agora vamos testar o outro regador. Sim. 1 e 2, 3. Uau! Nós precisamos de 3 copos d'água para encher o regador mais largo até o nível marcado. Se as duas plantas receberem a mesma quantidade de água e de sol, elas vão ficar igualmente fortes e floridas, né? Sim! Escutem uma coisa, meninas. Eu acho que nós precisamos exatamente do mesmo tratamento. Isso! E o mistério da planta está resolvido! Que calor! Sim! O desafio é... Bravo!
legal, papai. Foi divertido. Queria que a gente tivesse um teatro só pra gente. Nós podemos fazer um teatro reutilizando materiais que temos em casa. Vamos indo e vamos ver o que temos. Isso parece legal, papai. Elmo quer tentar. Mas que materiais Elmo e Lily podem reutilizar para fazer o próprio teatro? Que ótima pergunta! Vamos descobrir! Tadá! Bem-vindos ao Desafio do Elmo! Hoje com o jogo Criatividade na Palma da Mão. E os participantes são Elmo, Lily e você! Para vencerem este desafio, vocês têm que escolher quais materiais podem reutilizar para fazerem um teatro. Suas opções são uma banana, uma caixa de papelão, um pedaço de pano ou um par de meias. Vocês têm 30 segundos, valendo! Elmo e Lily podem reutilizar a caixa de papelão para fazer o palco. Sim! O que mais podem reutilizar? Eu sei! Elmo, a gente pode reutilizar o pano para fazer as cortinas do palco. Certo, novamente! Vocês são profissionais! O que mais podem reutilizar? Banana é alimento. Elmo e Lily não podem reutilizar bananas para fazer o teatro. Você pode ajudar Elmo e Lily a encontrar a resposta correta? Isso! As meias podem ser reutilizadas para fazermos alguns fantásticos. Obrigado por jogarem com seu amigo fofo e teatral Grover! Papai, olha o teatro de fantoches do Elmo e da Lily. Ótimo trabalho, crianças. É o que minha mãe sempre diz. Reutilizando materiais velhos, a gente pode ser criativo e se divertir. Fim! Bravo! Bravo! Worcester Hotel. Fugos e a nova planta. Nós as recebemos de braços abertos. Obrigada. Agora, meu marido vai levar suas bagagens para o quarto. Assim que eu encontrá-lo. Fugos! Fugos! Estamos aqui, mãe. Elmo e Phoebe podem levar as hóspedes pro quarto. Obrigada, meus queridos. Tá pronta? Vrum, vrum, vrum. Oh, aí está você, Fugos. Quem é esse? Oh, essa é minha mais nova planta, o Sr. Verdinho. Oh, bem-vindo ao Worcester Hotel. Nós o recebemos de braços abertos. Bom, obrigado. Olha, eu estou muito feliz de estar aqui. Oh, e eu tenho o lugar perfeito para colocá-lo, Sr. Verdinho. Oh, bom, qualquer lugar está bem. Eu não sou muito exigente. Ei, olhe por onde anda. Oh, desculpe, Sr. Dow. Planta nova passando. Aqui estamos, Sr. Verdinho, sua nova casa. É perfeita. Achei que fosse gostar. Oh, eu amei. Mas pra mim tá parecendo que venta muito por aqui. Bom, talvez tenha um pouco de vento mesmo. Tá bom, vamos tentar ali. Aqui está, Sr. Verdinho. Como se sente? Não está ventando aqui. É o lugar perfeito. Mas o que foi isso? É perfeito, exceto por todo o barulho. É um pouquinho barulhento aqui. Não se preocupe, Sr. Verdinho. Normalmente é agradável e tranquilo. Desculpe, Sr. Dow. Bom, acho que tem razão. Talvez seja um pouco barulhento mesmo. E se tentarmos a sala de jantar? Qualquer lugar é bom. Não sou muito exigente. Pode me colocar em qualquer lugar e eu crio raízes. Aqui está. Sem vento e sem barulho. Sim, esse lugar é perfeito. Exceto que
Mas que cheiro é esse, hein? Ah, maravilhoso, não é? Bom, sim, se você gosta de cheiro de... Biscoitos! Dão. Olha, aqui estão os biscoitos, saídos diretos do forno. Oh, céus. Bom, isso é um problema pra mim. Eu não gosto de cheiro de biscoitos, nem um pouquinho. Oh, isso não é problema, senhor Planta. Min sabe como se livrar desses biscoitos. Pronto, comi todos, mas tem mais biscoito no forno. Oh, céus. Oh, tudo bem. Vamos tentar um outro lugar. Tá bom. Vamos lá. Aqui estamos. Não venta muito, não é barulhento e sem cheiro de biscoito. Sim, é o lugar perfeito. Ah, finalmente achamos o lugar perfeito para o senhor. Bom, exceto... Exceto o quê? As cortinas. As cortinas? Sim, elas são meio floridas, você não acha? Meu Deus, talvez não seja a melhor solução mesmo. Vamos tentar outro lugar, então, não é? Ah, bom, qualquer lugar é bom pra mim, como você sabe. Eu sei, o senhor não é exigente. Não, sobe e desce demais. Esse deve ser o lugar perfeito. Sem vento, sem barulho, sem cheiro de biscoito ou cortinas floridas e, olha, sem sobe e desce também. Não, é agradável e ensolarado. É perfeito. Que bom! Mas você por acaso não acha que tem sol demais? Como? Quer dizer, eu amo o sol, ele me ajuda a crescer, mas não sol demais, talvez a gente podia tentar no quarto de novo. Sim, isso, ou a sala de jantar. Quer saber? Eu amei o elevador, exceto quando ele tava subindo e descendo. Algo errado, meu caro? Errado? O que estaria errado? Espere aqui, eu volto num segundo. Levamos as malas de todos os hóspedes pros quartos, mãe. Phoebe e Elmo fizeram um ótimo trabalho. Obrigada! O Fogos vai ficar muito feliz. Puxa, tio Furgus não parece feliz, né? Deus querido, o que aconteceu? Algum problema? Eu estou tão frustrado. Calma, Fogos. Respire. Respire fundo. Inspire pelo nariz. Solte pela boca. Encha a barriga de ar. Inspire pelo nariz. Devagar, devagar e solte pela boca. Devagar, devagar. Isso mesmo, querido. Agora, nos conte o que te irritou tanto. Foi o Sr. Verdinho. Sua nova planta? Ele mesmo. Eu andei com ele o hotel inteiro e... Respire fundo. Respire fundo. Eu andei com ele o hotel inteiro, o dia todo, e não consigo achar o lugar ideal pra ele. Ele vive mudando de ideia e eu tô tão frustrado, eu estou a ponto de desistir. Mas um Fuchsia nunca desiste. Não posso desistir agora. Mas como é que vou encontrar um lugar ideal para o Sr. Verdinho ficar? Vamos juntar nossas cabeças peludas e pensar. Isso!
se você tentar o jardim? Sim, ou um quarto de hóspedes. Ou na sala de jantar. Bom, eu já tentei esses lugares. E? Ele gosta deles, só que não por muito tempo. Fuzauaba! Talvez seja isso. Talvez o Sr. Verdinho não gosta de ficar parado em um lugar só por muito tempo. Ah, mas eu não posso ficar movendo ele. É muito pesado. Elmo teve uma ideia. Oh, senhor Furgus, assim é muito melhor. Será que podemos ir para o sofá? Sofá? Tá bom. Sim. Não. Para o elevador. O elevador? Sim. Não. Na verdade, eu mudei de ideia. Vamos para a sala de jantar. Ah, sala de jantar. Tá bom. Com licença, senhor Dom. Já tá bom. O Sr. Verdinho parece bem mais feliz agora. É, tio Furgus também. É mesmo? Eu posso empurrar também, pai, por favor. Elmo também. Vai. Vamos lá. Você não pode ir embora sem pedir licença. Festas não serão mesmo sem sua presença. Não se vá. Por favor. Em uma fazenda em Corumbá. Meu nome é Alexandre. Meu nome é Vitória. Nós somos irmãos. Primeiro, eu toquei as vacas e bezerro pro mangueiro. As vacas comem bastante. Nós damos cana para elas comerem. A vaca dá leite porque teve bezerrinho. É esse aí, ó. O bezerrinho toma bastante leite. Primeiro, tem que amarrar as patas da vaca para elas não dar coice e fugirem. O leite da vaca tira assim, ó, de cima para baixo. Apertando a teta da vaca. Puxando para baixo. Eu consegui tirar leite da vaca um pouco. Eu também consegui tirar um pouco de leite da vaca. Ô, vaca, para de bater esse rabo em mim. Aqui também tem outros animais. Galinha, cavalo, ganso, e ovelha. Até uma tem uma ovelha, bem legal. O leite que a gente tirou, até o maiado, que é o nosso carneiro, tomou um pouquinho. A gente também tomou leite da vaquinha. Tomar leite é bem gostoso, eu gosto muito. E o meu tio Rocha disse que o leite faz bem pra saúde. Eu também gosto. Plantando para o futuro. Olha, Bel. Elmo está vendo o Grover plantar uma plantinha. E o Elmo teve uma grande ideia. Elmo e Bel podem plantar juntos. Boa ideia, Elmo! Oi, Grover. Onde conseguiu essas plantinhas? Eu comprei na barraca de plantas do Come Come, logo ali. Obrigada. Vamos pra casa pegar nossas moedas. Oi, Come Come. Elmo e Bel querem uma planta, por favor. Claro, uma planta custar 10 moedas. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, não! Elmo só tem 5 moedas. Elmo, tive uma ideia. E se juntarmos nossas moedas? Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 moedas! Agora nós podemos ter uma planta. Cuidem bem da plantinha. Obrigada, Come Come. Vamos plantar ela agora. Eu seguro a planta e você cava o buraco. Mas Elmo não tem pá pra cavar. Eu posso emprestar a minha pá para você? Prontinho! Obrigado, Grover. Já estou até sentindo o ar mais fresco. Oi, pessoal! Oi! Quer brincar com a gente? Bel, escuta só o som do bicho e adivinha que bicho é. Pode deixar, eu sou muito boa
Preste atenção, pessoal. Bicho amigo do Elmo, pode falar. Eu já sei. É um macaquinho. Elmo quer ver Bel adivinhar o próximo. Tá bom. Bicho amigo do Elmo, pode falar. Rabbit. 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 Eu já sei. É um sapinho. Rabbit. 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 Que lindo. O próximo, Elmo. Bicho amigo do Elmo, pode falar. Eu já sei. É uma ave. Eu acho que é uma... É uma arara. Acertei, Elmo. Bel acertou tudo. Como Bel é bom em descobrir os animais pelos sons. E você? Conseguiu adivinhar o som dos bichos? Tem mais opinião, Elmo. Mas eu acho que parece um urso. Mas eu não chamo nenhum urso. Não é um urso, Elmo. Me dá com fome. É só a barriga do come-come. Oi, pessoal. Adivinha o que o Elmo e seus amigos vão fazer? Imitar o som dos animais. Isso é mágico. Come, tinha uma fazenda. E na fazenda tinha uma ovelha. Come, tinha uma fazenda. E na fazenda tinha uma vaca. Era pra cá, era pra lá, era pra todo lado. Come, tinha uma fazenda. E na fazenda tinha um sapo. Era pra cá, era pra lá, era pra todo lado. Ei, esqueceram que na fazenda do Come tem um monte de biscoitos? Vim adorar biscoitos. E que som o biscoito faz? Croque. Era croc, croc, croc pra cá. Era croc, croc, croc pra lá. Era croc, croc, croc pra todo lado. Nham, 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 nham. Nham, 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 nham. Oi, pessoal! Vamos contar com a Bel? Vamos! Preparada, Bel? Estou sim, moço. Então, atenção! O relógio vai girar e a Bel vai procurar e contar 3 flores! É pra já, moço. Achei, moço, uma flor. Muito bem, Bel! Uma flor! Mas você tem de achar 3 flores e tem uma que está muito fácil. Fácil? Fácil! Nossa! Um lindo girassol! E um lindo girassol é uma flor. Então quer dizer que eu achei! Muito bem, Bel! Uma flor, 2 flores, mas você tem de achar 3 flores! Não tem mais nenhuma flor por aqui. Acho melhor eu mergulhar. Calminha, moço. Isso não é flor. Pronto, achei. Isso também não é uma flor, Bel. Isso é um vaso. Primeiro eu planto a sementinha. Depois eu rego.
trouxe uma linda flor. A Bel conseguiu! Uma, duas, três flores. E como prêmio, ela vai ganhar 3 beijocas! Uma, duas, 3 beijocas! Oi, meu nome é Matheus. Eu tenho 6 anos. Eu e meus amigos viemos aqui ouvir histórias na mata. As contadoras de história contaram a história do ratinho na mata. E quem vai contar essa história do ratinho vai ser a Joyce. Ele saiu da cidade e foi para a floresta. Esse aqui é o personagem da história que eu vou contar para vocês hoje. Chegando na mata, ele viu 2 árvores grandes que pareciam um portal. Será que eu ia me perder? Ele sentiu dúvidas se entrava ou não. Tarde demais. Então ele continuou sua viagem. Meu coração martelava. Tive um sobressalto. E ele gostou dessa grande aventura. Na mata tem um monte de bicho que moram lá. Foi muito legal passear na mata. Cansado de um grande rebu. As contadoras pintaram essa borboleta para proteger a gente da mata. Eu me diverti muito, aprendi as histórias e conheci a mata. Eu adorei. Olhe, Violetinha. Olhe só como suas amiguinhas estão lindas. Olhe. A Bel está conversando com uma planta. Estou sim, Garibaldo. Ela é minha amiga, tá? Eu dou água pra ela, eu ponho um pouquinho no sol. Não é, bonitinha? É muito bom cuidar das plantas, mas não dá para conversar com elas. Garibaldo, uma planta que tem nome, viu? Violeta. Fale oi para o Garibaldo, Violeta. Viu, Garibaldo? Ela falou oi pra você. Você não vai responder pra ela, não? Ela é só uma planta, Bel. Sabe, Garibaldo, a Violeta pode ser só uma planta, mas ela fica triste, viu? E ela está muito triste. Está triste por quê, Bel? Porque ela não dá flor. Mas ela dá flor. Não dá não, Garibaldo. Ela dá flor, esse tipo de planta dá flor. A Violeta não dá. Bel. Será que é porque ela mora num vaso? Não, Bel. As plantas que moram em vaso dão flores assim como as plantas que moram em jardim. Quer ver? Veja, por exemplo, aqui, este girassol, ele mora num vaso. Ela logo, logo vai dar flores. Já, já. Já deu, Garibaldo! Olha só, a minha plantinha Violeta deu uma florzinha. Uau! Deixa-me ver. Não é linda? Que linda, parabéns, Violetinha. Que bonitinha, parabéns, Garibaldo, viu? Tá falando com uma planta? Eu, hein? Ai, é um momento muito especial.